Imagine um lugar onde a tranquilidade da natureza encontra a sofisticação da vida urbana. Este é o Botanic, um empreendimento pensado para quem busca mais do que um lar, busca um refúgio, com espaços amplos e uma arquitetura que respira. Aqui, cada amanhecer é um convite à inspiração e cada entardecer um momento de paz. A Torre B chegou para completar esta visão. Não apenas um imóvel, mas o endereço do seu futuro. Entre em contato com os corretores da Maína Imóveis.